reduzir, reutilizar e reciclar. Três ações indispensáveis para mudar o destino do lixo e ajudar a construir uma economia sustentável. Acompanhe agora a segunda reportagem da série Lixo: Desperdício ou Riqueza? Bem econômico, de valor social, gerador de trabalho e renda e promotor da cidadania. Conceito-chave previsto na Política Nacional de Resíduos Sólidos. Ideia que transforma lixo em riqueza e, ao mesmo tempo, ajuda a preservar o planeta. Esse conceito da sustentabilidade veio para ficar no mundo dos negócios, na gestão de políticas públicas, na prática de cada um de nós. Hoje não são muitos, mas que vai ter que reciclar o seu lixo, separar, fazer a sua contribuição também, ser mais racional no uso dos recursos naturais, fechar a torneira da pia. Pequenos gestos que traduzem uma forma de comportamento. Uma mudança que pode ser medida em números. Os dados são da WWF. 28 toneladas de papel reciclado ajudam a manter em pé um hectare de floresta. Uma tonelada de jornal reciclado evita a emissão de 2,5 toneladas de gás carbônico no ar. Um quilo de vidro reciclado equivale a 1 quilo de vidro novo, evita a extração de areia e reduz pela metade o consumo de água. Para gerar uma tonelada de um determinado produto, você gasta uma quantidade de matéria-prima, você gasta uma quantidade de energia, você gasta uma quantidade de água. E quando você vai, ao invés de reciclar aquele mesmo produto, você vai extrair mais matéria-prima da natureza, então, pelo manejo inadequado e pela não reciclagem e reutilização, você acaba também contribuindo para extrair mais matéria-prima da natureza. Natureza ameaçada e oportunidade econômica que vai embora nos 3.639 lixões que recebem 55 milhões de toneladas de resíduos por ano. Hoje, o Brasil desperdiça mais da metade do vidro, papel, papelão, embalagens PET e plásticos levados ao lixo, além de mais de 70% de embalagem longa-vida. E para reaproveitar esses materiais, a Política Nacional de Resíduos Sólidos coloca no centro da estrutura municipal, estadual e federal o catador, uma estratégia que dá contornos reais ao sonho desses trabalhadores. Na realidade, hoje, um grande sonho do catador aqui no Distrito Federal é a coleta seletiva com remuneração pelos serviços prestados, né? Porque o que a gente faz é um serviço de utilidade pública. Só no mês de novembro, o dado que eu tenho do finalzinho do ano passado, as 22 cooperativas do Distrito Federal tiraram material que seria enterrado, né, que iria para o lixão, em torno de 4 mil toneladas de resíduo, que voltou para a indústria, que voltou para se tornar um novo produto. E eu acho assim que a reciclagem ela é fundamental para o meio ambiente, para a nossa sobrevivência. Sobrevivência que hoje se desenha em arranjos frágeis. E esses catadores estão hoje dentro de estruturas precárias, sem nenhum tipo de apoio para a saúde, para transporte, para o amparo às crianças, filhos dos catadores. Não existe nenhuma remuneração por esse serviço prestado. E, acima de tudo, o lixo de Brasília está enterrando diariamente uma série de riquezas que poderiam vir a beneficiar os catadores do Distrito Federal e do entorno. Desde 2007, a Lei do Saneamento Básico incentiva a atuação dos catadores na gestão dos resíduos. Ela permite que os municípios contratem, sem licitação, associações e cooperativas como esta aqui. Agora, essa parceria ganha reforço com a Política Nacional dos Resíduos Sólidos. A lei prioriza o acesso a linhas de crédito da União aos municípios que implantarem a coleta seletiva com a participação desses trabalhadores. Uma proposta que vai ajudar mais de 800 mil pessoas que vivem da reciclagem. Pessoas simples, como a dona Janilde.
Se não fosse esse trabalho, a senhora acha que a senhora poderia sonhar desse jeito? É, eu não podia sonhar porque, uma, que eu não tenho estudo. E para a gente arrumar serviço lá fora, tem que ter estudo, né? E aqui não, a gente mexe com o serviço da gente e eu não tenho estudo. Esse trabalho aqui é que me dá a minha vida e de meus filhos. Hoje, cooperativas como a Cortrap recebem resíduos coletados nos órgãos públicos. No Superior Tribunal de Justiça e na Procuradoria-Geral da República, por exemplo, os programas voltados para a reciclagem contribuem duas vezes para a sociedade. A gente atende a duas situações. Uma, ajudar essas pessoas que estão buscando trabalhar com condições dignas. E a outra é retirar esses materiais, esses resíduos que ainda podem ser utilizados. São matérias-primas ricas, né? E voltar ao processo produtivo. O lixo, ele é um problema de todos. E o programa vem exatamente nesta linha, de mostrar que o STJ, não obstante a sua importância como Tribunal Superior no Brasil, reconhece de uma forma, para mim, absolutamente natural, de que nós temos individualmente, a começar pelos ministros, a começar pelo presidente César Asfor, a parcela de contribuição a dar e queremos dar. Contribuição que já encontra exemplos de que é possível realizar um trabalho em escala nacional. Londrina consegue retirar dos aterros 25% do resíduo que gera. Mas eles criaram um programa universal no município. Eles conseguiram dividir a cidade em 30 partes. Em cada parte dessa, eles criaram, organizaram cooperativas, criaram galpões de triagem, né, e apresentaram para o cidadão o catador que fará o trabalho da coleta seletiva. E dão semanalmente para o cidadão um saco plástico verde e de semana em semana o catador vai e recolhe aquele plástico com lixo bem coletado, sem impurezas e, portanto, mais qualificado. A iniciativa é exemplo de como pode funcionar a nova lei. Fruto de diálogos que duraram quase duas décadas. A política estabelece para todos os atores sociais um compromisso que contempla toda a cadeia produtiva. Estabelece qual é o âmbito de responsabilidades no que diz respeito a poder público, sociedade organizada e empresas privadas. Estabelece também uma clara parceria entre União, Estados e municípios. A União determina ações, os Estados se estimulam que integrem os seus projetos. E aos municípios também, aqueles que não entrarem com seu plano de gerenciamento de resíduos de uma forma integrada, não receberão programas federais, não receberão recursos e aqueles que fizerem terão prioridade nesse aspecto. Nós temos um enorme passivo nessa questão sanitária, nessa questão ambiental, e se o Brasil quiser cumprir o seu destino de desenvolvimento sustentável nos próximos anos, ele necessariamente vai ter que investir muito, né, na questão dos resíduos sólidos.